fantasma silencioso que ronda a casa de famílias brasileiras ainda está solto. Violência contra as mulheres ainda é um assunto muito delicado e sigiloso que muitas ainda não se manifestam por medo e também por falta de informação. Muitos projetos já existem para ajudar mulheres que sofrem todos os tipos de violência, como a Casa da Mulher Brasileira, que é uma inovação no atendimento humanizado às mulheres. Integra no mesmo espaço serviços especializados para os mais diversos tipos de violência contra as mulheres. Acolhimento e triagem, apoio psicossocial, delegacia, juizado, Ministério Público, Defensoria Pública, promoção de autonomia econômica, cuidado das crianças, brinquedoteca, alojamento de passagem e central de transportes. A casa é um dos eixos do programa Mulher e Viver Sem Violência, coordenado pela Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República. Facilita o acesso aos serviços especializados para garantir condições de enfrentamento da violência, o empoderamento da mulher e sua autonomia econômica. Outros locais de referência que as mulheres podem se informar também são a Casa do Abrigo, Projeto Guardião Maria da Penha e o Centro de Referência à Mulher. Denise Mota Dal é a atual secretária municipal de São Paulo de Políticas para as Mulheres. Possui graduação em Serviço Social e é mestra em Saúde Coletiva. Foi diretora do Departamento de Gestão e da Regulação do Trabalho do Ministério da Saúde. Foi também diretora da Central Única dos Trabalhadores, a CUT, onde inclusive ocupou o cargo de secretária de Relações do Trabalho. Presidiu a Confederação Nacional dos Trabalhadores em Seguridade Social. Foi fundadora e diretora do Sindi Saúde São Paulo. No Conselho de Desenvolvimento Econômico e Social da Presidência da República, atuou como conselheira. Foi membro do Conselho Editorial da Fundação Perseu Abramo e do Conselho Diretor do Instituto Observatório Social. É filiada ao Partido dos Trabalhadores desde 1992. Muito boa noite, meu amigo, minha amiga. O nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. E hoje é com imenso prazer que nós recebemos aqui em nossos estúdios a secretária Denise Mota, da Secretaria Municipal da Política das Mulheres. É isso, secretária? Falei certinho? Secretaria Municipal de Políticas para as Mulheres. Políticas para as Mulheres. Muito obrigado por ter aceito o nosso convite. É uma honra receber a senhora aqui e é uma honra receber qualquer pessoa, qualquer autoridade que venha tratar de um assunto tão delicado que é a política envolvendo as mulheres a nível federal, municipal e estadual. Obrigado mesmo, secretária. Explica um pouquinho para a gente quais as atribuições dessa secretaria, onde ela tem atuado, onde a população pode encontrar o serviço dessa secretaria. Doutor Denis, eu que agradeço o espaço para que nós possamos apresentar os serviços, as propostas, as políticas desenvolvidas pela Secretaria Municipal de Políticas para as Mulheres. A secretaria ela é muito nova na cidade de São Paulo. Ela foi criada pelo prefeito Fernando Haddad, a partir de um diálogo com o movimento de mulheres, o movimento feminista, os movimentos sociais que reivindicavam, dentro da gestão municipal, um espaço com estrutura, recursos humanos, financiamento, com a missão de desenvolver, articular, fiscalizar políticas para as mulheres. E também muito estimulados pela conjuntura de, em nível federal, em 2003, ter sido criada uma Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República, que estimulou estados e municípios a terem coordenadorias, secretarias de políticas para as mulheres. Certo. E desde então, desde 2013, nós estamos desenvolvendo projetos em diversas áreas. No enfrentamento à violência contra a mulher, na geração de oportunidades de trabalho e renda para as mulheres da cidade de São Paulo, também fomentando a participação social das mulheres na nossa cidade. Nós instalamos 32 fóruns regionais de políticas para as mulheres, onde as representantes são eleitas pela própria sociedade civil para representarem junto ao poder local, junto às subprefeituras, as reivindicações, as demandas que as mulheres da população daqueles territórios sentem no seu cotidiano, exatamente para que esse diálogo seja feito, inclusive,
regionalmente. Então, esse é um projeto muito importante para nós, o da participação social. A senhora falou... Pois não? Só para a gente não adiantar muito o tema, que eu acho que o que a senhora falou é muito relevante aqui, a parte da violência contra a mulher. Isso daí a gente tem notado que, infelizmente, o Brasil ainda é um dos países onde a violência contra a mulher tem índices alarmantes. É, a nível de prefeitura, a nível municipal da secretaria que a senhora hoje coordena, como está sendo feito esse combate ou como está sendo feita uma atuação para inibir essa violência contra a mulher? Primeiro, do ponto de vista de estruturação dos nossos serviços e ampliação. Que serviços são esses? São centros de referência da mulher e centros de cidadania da mulher, são 9 distribuídos em várias regiões da cidade, que nós estamos reestruturando do ponto de vista das dependências físicas mesmo e da equipe, repondo assistentes sociais, psicólogas, para que as mulheres tenham um bom atendimento, um acolhimento quando estão vivendo aquele momento bem difícil, quando estão em situação de violência, que é um momento onde, para além do apoio jurídico, a mulher precisa de apoio psicológico, de apoio social. Muitas vezes ela não denuncia a situação de violência porque depende financeiramente do agressor. Então, fica com medo. Fica com medo e também depende do sustento dela e de seus filhos, daquele cidadão. Então, muitas vezes ela não denuncia. Então, existe também a necessidade do apoio social. Então, estamos reestruturando os serviços e ampliando. Aqui em São Paulo, nós teremos uma Casa da Mulher Brasileira. Na verdade, todas as capitais do país terão, que faz parte do programa federal Mulher Viver Sem Violência. Por meio da Secretaria de Políticas para as Mulheres Federal, cada capital terá um serviço muito inovador, que é a Casa da Mulher Brasileira. Aqui em São Paulo será no bairro do Cambuci, que fica a 1 quilômetro da Praça da Sé. Um terreno muito grande, de 7 mil metros quadrados, a construção também é de 3.500 metros quadrados. Qual é a grande novidade? Pela primeira vez, nós teremos, no mesmo local, Delegacia da Mulher, Vara de Justiça, Promotoria Pública, atendimento social, psicológico, jurídico, hospedagem, casa de passagem para hospedagem de curta permanência, de 15 dias, renovável por mais 15, para mulheres em situação de violência. Que é aquela que a senhora acabou de falar, que às vezes ela fica com medo de denunciar porque não tem para onde ir. Porque não tem para onde ir. Nós temos casas, abrigo de endereço sigiloso, que é diferente da casa de passagem, que não é um endereço sigiloso, vai funcionar dentro da Casa da Mulher Brasileira, mas é para situações emergenciais de curta permanência. A casa-abrigo já são permanências de 4, às vezes até 6 meses. São casos graves. Então, a novidade da Casa da Mulher Brasileira é essa junção dos serviços no mesmo local. A mulher não tem que se deslocar de uma delegacia para um centro de referência da mulher, para ter o apoio psicológico. De lá para a vara de justiça. Seria tudo, praticamente a instalação atenderia todas as necessidades. É um serviço federal, um em cada capital. Já foram inaugurados Campo Grande, que eu tive a oportunidade de conhecer a instalação. Foi inaugurada em março. Dia 2 de junho, inaugura de Brasília. E nós queremos inaugurar a nossa em março do ano que vem. Estamos iniciando a construção e queremos inaugurar em março do ano que vem. Como é uma construção já pré-moldada, que é a mesma para o país inteiro. Um padrão, segue um padrão. É um padrão. Acreditamos que de 6 a 8 meses nós conseguiremos concluir a construção. Então, o primeiro foco são os serviços. E o outro foco, doutor Denis, são as políticas transversais. Então, em parceria com as demais secretarias, nós temos buscado ter uma ação conjunta de enfrentamento à violência. Então, com a Secretaria da Educação, nós instalamos um núcleo de gênero e sexualidade para que no currículo dos professores, dos formadores, esteja a formação para a igualdade entre homens e mulheres, para, desde a escola, prevenir a cultura da violência. Inclusive, nós tivemos um caso bastante grave aqui em São Paulo há 2 semanas, de uma garota estuprada na Zona Sul, dentro de um colégio, por 3 garotos. Então, esse diálogo com a juventude
É muito importante. Nós temos o projeto Guardiã Maria da Penha, que é em parceria com o Ministério Público e com a Secretaria Municipal de Segurança. O que é esse projeto? A Guarda Municipal, ela faz visitas domiciliares para as mulheres que já têm aquela medida protetiva garantida pela Lei Maria da Penha, quando a Justiça decidiu que o agressor não pode se reaproximar da mulher. Porque muitas vezes a Justiça dá a decisão, mas o agressor continua ameaçando a mulher, se aproximando. É a prática, a teoria é a prática. E muitas vezes chega a assassinar essa mulher. Então, nós começamos esse projeto inicialmente no bairro do Bom Retiro, agora ele já está em todos os bairros do centro da cidade. E a ideia é, à medida que os recursos humanos da Guarda Municipal forem se expandindo, nós conseguirmos atender as demais regiões da cidade, que tem, inclusive, é na Zona Leste e na Zona Sul, os maiores indicadores de violência contra a mulher. Então, gradualmente, estamos expandindo. Se a senhora tem esses dados, mas pelo menos os outros aqui de violência, a agressão à mulher também, o fator primordial é o alcoolismo? O alcoolismo, ele contribui, porque sob efeito do álcool, muitas vezes o agressor se sente mais à vontade, mais solto, aquelas travas comportamentais são perdidas, mas a violência contra a mulher, ela faz parte do cotidiano de muitas, de milhões de mulheres brasileiras, independentemente do agressor estar alcoolizado. Na nossa opinião, isso se reporta de fato a uma cultura machista, que desde a infância vai construindo no imaginário social a subordinação, a subjugação das mulheres ao poder masculino. Ela vem construindo uma cultura de desigualdade. É um pouco o que nós falávamos sobre esse caso do estupro da garota dentro de um colégio. Foram todos menores envolvidos? Menor. Não sei garantir para o senhor que sejam todos menores. Ainda o nome de ninguém, por isso me leva a crer que são menores, tanto os rapazes quanto a moça. Mas o que nós dizemos é, estes rapazes, eles não nascem planejando para a sua vida, quando eu crescer eu vou estuprar uma mulher. Isso faz parte de uma formação, que não dialoga com respeito aos direitos das mulheres, com a igualdade de oportunidade dessas mulheres estudarem, terem cargos de poder. É uma cultura da desigualdade. E nessa cultura da desigualdade, muitas vezes, o corpo da mulher é apresentado pela mídia, pela sociedade, por várias, pelas mais diversas formas, como um objeto. E isso não ajuda para que esses garotos, estes jovens, futuros homens, respeitem as mulheres. Então, o álcool, a dependência química de drogas, sempre pode piorar, acirrar uma situação, mas o foco da violência contra a mulher é cultural. Não, perguntei isso à senhora porque, alguns anos atrás, eu vi uma estatística na cidade de Diadema, onde foi feita a lei seca ali, né? 11 horas da noite, tinha que fechar os bares, etc. E ajudou bastante. Muito, muito. A violência contra a mulher caiu demais, porque o marido às vezes saía do trabalho, já ia para o bar, se alcoolizava, aí como a senhora falou, já chega em casa, sem controle, e qualquer motivo é parte para agressão. Exatamente. É um agravante o álcool. Provavelmente Diadema ainda tem indicadores de violência contra a mulher. Lá tem casa-abrigo também, de endereço sigiloso, na região do ABC, tem o Centro de Referência da Mulher também, Bete Lobo, que atende as mulheres em situação de violência. Mas, se a questão do álcool não está no contexto, sempre se consegue enfrentar melhor a situação. Como a mulher que vem sendo ameaçada ou sofre agressão, como ela pode proceder? Como ela deve agir perante a prefeitura? Como ela pode se socorrer desse serviço? Nós orientamos que sempre procure um centro de referência da mulher, porque ali ela vai ter orientação psicológica, social e jurídica, se necessário. Nós entendemos que não é simplesmente uma questão judicial. A mulher imediatamente procura uma delegacia da mulher e abre um boletim de ocorrência. Por quê? Porque se ela não tem apoio social e psicológico, ela acaba desistindo da denúncia.
acaba não sendo amparada. Então, nós orientamos que a mulher, se houver condições, procure primeiro um serviço de orientação, que são os centros de referência da mulher, as casas da mulher, existem também várias entidades conveniadas, para que possa ter uma orientação. E quando estiver com as informações do que a Lei Maria da Penha garante de direitos, com apoio social, muitas vezes ela precisa imediatamente sair de casa ou precisa que, por meio de força policial, o agressor seja retirado de casa, precisa de proteção para os filhos, aí sim que ela entre com uma denúncia e enfrente um processo de contestação do agressor. Muitas vezes elas ficam intimidadas pelo fato do agressor ser pai dos filhos. Não, que mora, divide a casa. Morar, com ela, ter a dependência financeira, ela. Muitas vezes a própria família pressiona. Então, nós orientamos sempre que ela procure essa orientação. A Prefeitura de São Paulo também tem desenvolvido, através da secretaria que a senhora está à frente. Eu gostaria até de, se possível, não sei se dá para fechar aqui comigo, que eu acho que a senhora me mostrou, acho muito interessante, porque abrange uma nova legislação e uma nova relação, né, entre a dona de casa, a empregada doméstica, a secretária do lar, como falo, é Centro de Orientação ao Empregado Doméstico. O que que é isso, secretária? Então, o Centro de Orientação ao Emprego Doméstico, ele é uma parceria com a Faculdade de Direito da USP, onde, sob supervisão do professor Otávio Pinto, que é especialista em direito do trabalho, 24 estudantes farão extensão universitária com formação teórica e prática, atendendo empregadoras e trabalhadoras domésticas, com o objetivo de orientar sobre a nova legislação. São muitos direitos dos quais essa categoria estava apartada historicamente, desde a década de 40, desde a consolidação da CLT. Desde a CLT. Da consolidação das leis do trabalho. Então, é muito novo a questão e da regulamentação. Tanto de um lado quanto do outro. Das empregadoras e das trabalhadoras. Porque isso também é bom para quem emprega. Muitas vezes tem um mito de que, para quem emprega uma trabalhadora doméstica formalmente, isso seria prejudicial. E não é. Porque também, à medida que se garante o direito das trabalhadoras domésticas, se garante também os deveres delas. E vice-versa para a empregadora, certo? A empregadora também tem os deveres dela para com aquela trabalhadora doméstica. E é tudo muito novo. E é uma relação muito diferenciada, porque não é um trabalho numa fábrica, numa escola, numa loja. A pessoa deixa os filhos, a pessoa deixa as suas posses, a chave da sua casa com uma trabalhadora doméstica. E também, quando a gente fala de emprego doméstico, isso envolve motoristas, jardineiros. Agora, a base da categoria, ela é composta, doutor Denis, por 70% de mulheres e cerca de 60% delas são negras. Então, é uma categoria que enfrenta várias discriminações ao longo da história do nosso país. Por isso, essa iniciativa, que é uma iniciativa de três secretarias: de Políticas para as Mulheres, da Secretaria Municipal da Igualdade Racial, que também foi criada pelo prefeito Fernando Haddad em 2013, bem recente, e da Secretaria de Trabalho, Desenvolvimento e Empreendedorismo. E o serviço vai funcionar dentro do CAT, do Centro de Apoio ao Trabalho, que fica na Estação da Luz, ali ao lado da Estação da Luz, na Avenida Prestes Maia, região 913. Central. E o atendimento será feito de terças e quintas-feiras, no horário comercial, das 9 às 17 horas. E é um projeto... E é gratuito isso? Gratuito. E é um projeto que nós estamos iniciando, inauguramos hoje com a presença do prefeito Fernando Haddad, com a parceria também da ONU Mulher, da Fundação Friedrich Eberts, que é uma fundação alemã que sempre nos apoia, do Sindicato das Trabalhadoras Domésticas. Enfim, uma parceria a muitas mãos. E nós vamos experimentar qual é a demanda
por este serviço, por esta orientação. Nós avaliamos que será uma demanda grande, por conta dessa novidade, de esses direitos trabalhistas que historicamente essa categoria não tinha, serem agora obrigatórios. Né? E a ideia é incentivar a formalização. É uma categoria onde mais de 60%, só no Brasil são 6 milhões de trabalhadoras domésticas. Quando a gente fala 60%, falando em Brasil, vira 6 milhões. É, né? 6 tudo milhões. Muito grande. É, no mundo, a OIT estima, a Organização Internacional do Trabalho, que são 50 milhões de trabalhadores domésticos. Na América Latina, 14 milhões. Desses 14 milhões da América Latina, 6 milhões estão no Brasil. Então, nós achamos que a cidade de São Paulo precisava implementar esse serviço, que essa categoria tão injustiçada e tão trabalhadora merecia uma valorização dos seus direitos. Secretária, como mulher, quais os grandes... Vamos esquecer um pouco a parte política. Como mulher, a senhora sentou lá, assumiu. Quando a senhora começou a se deparar com os problemas da cidade, da secretaria, qual problema a senhora falou, esse daqui é um grande desafio que eu quero resolver? Isso daqui realmente é uma coisa importante para a mulher. A geração de oportunidades de emprego e renda para as mulheres. Porque o enfrentamento à violência, ele já é prioridade, por conta da situação social, da comoção que ele traz, da necessidade que as mulheres que passam por essa situação precisarem de apoio imediato, de acompanhamento. Então, é uma área que naturalmente existe muita solidariedade, muita parceria, muito apoio. Mas uma outra área que eu considero fundamental é a geração de trabalho e renda, oportunidades de trabalho e renda para as mulheres. Eu acho que isso vai garantir não só autonomia econômica para a mulher, mas autonomia política, social, que ela decida qual a profissão que ela quer ter, se quer ter filhos, quantos filhos ela quer ter, onde ela vai morar, o seu futuro. É só com, né, a decisão do futuro dessa mulher, é só com autonomia social, política, com participação, por isso esse investimento nos fóruns de controle social das mulheres. Então, estamos fomentando este centro que foi inaugurado hoje, também visa a valorização do emprego feminino, mas estamos fomentando parcerias com algumas empresas, fazendo um diagnóstico de onde há mais necessidade de recursos humanos, qual é o nicho onde há maior necessidade de recursos humanos e buscando fazer parcerias com um hall de empresas para garantir a inserção das mulheres nestes espaços. Não só profissões tradicionalmente femininas, mas também em áreas como a da inovação tecnológica, onde majoritariamente o espaço foi ocupado por homens. Agora, recentemente, na Campus Party, aquela feira de informática, de tecnologia da informação, de informática, nós lançamos o prêmio Tech Sampa Mulher, junto com a agência de desenvolvimento aqui do município de São Paulo. Por quê? Porque as mulheres acabam não tendo estímulo, acabam não sendo fomentado que elas, nessa área de atuação com matemática, tecnologia da informação, ciências, façam investimentos. Então, nós premiamos iniciativas de capacitação com a Agência de Desenvolvimento, com a SP Negócios, de capacitação das mulheres nesta área. Projetos que apresentavam políticas e propostas de capacitação de meninas, foram 5 projetos premiados, 4 deles para jovens e 1/5 projeto para mulheres acima de 50 anos, de capacitação de mulheres nessa área. E houve vários projetos muito interessantes. Então, fomentar essa área. Estamos também com o apoio do governo federal implantando um projeto de capacitação na área de economia solidária. E até o final do ano esperamos que saiam dessa capacitação 10 grupos de economia solidária com mulheres capacitadas, com mulheres já produzindo os seus produtos e que consigam inserção na rede municipal de mercados.
Que rede é essa? Que essas mulheres consigam expor seus produtos nos grandes mercados, por exemplo, no mercado municipal de São Paulo. E a Secretaria de Trabalho e Empreendedorismo tem nos apoiado muito nisso. Porque muitas vezes as mulheres têm uma grande participação nessa área da economia solidária, mas não conseguem expor seus produtos. Não aparece no final da linha, né? Exatamente. No final da linha, na hora desse produto ser comercializado, ser divulgado. Então, além da capacitação, nós estamos fazendo essa parceria com a Secretaria do Trabalho para que estas mulheres, de fato, tenham a sua atuação valorizada e possam sobreviver a partir deste trabalho. Então, acho que essa área é muito importante da autonomia econômica. E um desafio grande, doutor Denis, é que as secretarias de igualdade racial, direitos humanos, meio ambiente, políticas para as mulheres, tenham sempre que ter uma política transversal. São secretarias que, além do nosso caso, da Secretaria de Políticas para as Mulheres, além dos serviços próprios, como eu citei, que estão em reforma, estão sendo equipados com novos serviços a serem inaugurados, precisam fazer uma política transversal. Então, nós estamos construindo essas parcerias. A saúde precisa ter uma política de saúde da mulher, capacitando os profissionais que atendem as mulheres na área de direitos sexuais e reprodutivos. A escola precisa ter uma ação para discutir uma cultura de maior paz e menos violência contra a mulher. A igualdade racial tem uma transversalidade forte, por exemplo, nesse caso do trabalho doméstico explícita, com as políticas para as mulheres, a Secretaria de Segurança, parceira no Guardiã Maria da Penha, a dos transportes na campanha que estamos construindo de enfrentamento ao assédio sexual nos transportes. Isso então, também, essa ação de convencimento das demais secretarias para tudo terem engajado, uma abordagem, né, específica, é uma luta cotidiana. E nos transportes, a senhora falou, até tinha me esquecido desse tema, mas é impressionante, né? Reclamações em trens, metrôs, ônibus. Mas parece que assim é uma coisa que está crescendo de uma forma assustadora. Não existe mais o respeito para com a mulher. Isso daí independe de classe social também. Independe. Independe de classe social. Mas nesse aspecto do transporte, chegou a se cogitar de ter vagões exclusivos para mulheres? Seria uma alternativa, ônibus ou vagões? Será que a gente não estaria também segregando? A avaliação que nós fizemos na Secretaria Municipal de Políticas para as Mulheres, em diálogo com o movimento feminista, os movimentos sociais, o movimento sindical, foi neste sentido, de que ao invés de nós educarmos os homens, a sociedade, nós estaríamos segregando as mulheres. E também tem uma parte prática, que as mulheres na cidade de São Paulo, elas já são 52% da população. Mais da metade. Então, reservar alguns vagões ou alguns ônibus, também como foi discutido na Câmara, de ter ônibus separado para as mulheres, não seriam suficientes, e as mulheres que entrassem nos ônibus, que não são os ônibus específicos, poderiam ser mais ainda desrespeitadas. Ah, por que você não foi lá no seu vagão, se você quer respeito? Então, seria, na prática, algo que não resolveria o problema. Mas a questão de fundo que nós abordamos é neste sentido. Não seria segregar mais as mulheres, em vez de educar? Acho que o conceito contrário a essa linha de ação de, bom, para impedir o assédio, vamos separar homens e mulheres, é que nos fez nos posicionar contrariamente a essa política. Nossa ideia é desconstruir a cultura de desigualdade, de desrespeito às mulheres. E a gravidez infantil, secretária? Nós temos, chega, né, na imprensa, a gente lê às vezes gravidez de crianças com... Crianças, né? Porque 13 anos é uma criança. 12 anos, 13 anos, 14 anos. Existe alguma política de orientação quanto a isso? Existem alguns projetos que estão sendo implantados que tratam, no geral, da questão da juventude, que buscam a inclusão de jovens, meninos e meninas, alguns o vira-vida para enfrentar a exploração sexual de meninas e meninos, e que também trabalha com
planejamento familiar com direitos sexuais e reprodutivos. Nós temos um projeto que se chama Jovens Multiplicadores, na cidade de Tiradentes, que tem o apoio da Secretaria de Políticas para as Mulheres em nível federal, para ser implantado, que capacita duplas de jovens, meninos e meninas, para fazerem o diálogo sobre a prevenção, sobre a paternidade responsável, não é só a maternidade responsável e no momento certo, mas também a questão da paternidade responsável. Nós temos este projeto Saúde na Escola, que também busca incorporar essa questão dos direitos sexuais e reprodutivos no seu cotidiano. Nós temos alguns projetos que dialogam com isso. E, recentemente, estamos tentando alinhavar todos estes projetos num grande projeto, para que nós consigamos, numa grande ação, porque essa tem sido uma preocupação muito grande do prefeito Fernando Haddad. Ele tem falado bastante da preocupação em termos de uma política mais efetiva nessa área, para que, somando esforços de todos esses projetos, educação, saúde, políticas para as mulheres, São Paulo Carinhosa, nós possamos ter uma ação mais enfática neste sentido. E nós temos tratado essa questão da gravidez na adolescência, não só focando a questão da gravidez, mas focando a condição que o jovem ou a jovem da periferia tem hoje. Muitas vezes, a jovem engravida, não por não ter acesso a informações relacionadas ao planejamento familiar, porque acha que vai lhe dar mais autonomia, porque acha que desta forma ela vai poder morar sozinha ou em separado da família, porque isso garante maior respeito, empoderamento mais, diante do grupo mais social. Liberdade, quando na verdade que ela é exatamente o mais liberdade, como se fosse uma passagem para a maturidade. Então, a ideia é abordar num contexto onde a juventude saiba que ela pode ter alternativas, pode ter melhores oportunidades e planejar a paternidade responsável, a maternidade responsável. Secretária, um prazer receber a senhora aqui. Queria agradecer mais uma vez. Queria colocar à disposição algo que eu não perguntei, alguma mensagem que a senhora queira passar para o nosso telespectador, por favor. A mensagem que eu gostaria de passar é que procurem os nossos serviços, busquem as informações no nosso site. Qualquer dúvida, enviem e-mail para nós no smpm@prefeitura.sp.gov.br, que nós temos uma equipe para orientar as mulheres, atender, explicar um pouquinho mais detalhadamente, se necessário, se houver interesse, sobre os nossos projetos e os serviços os quais as mulheres podem procurar na cidade de São Paulo. Secretária, muito obrigado. Foi um prazer receber a senhora aqui. Boa sorte aí na sua empreitada. Muito obrigada, doutor Denis. Eu que agradeço a oportunidade de nós divulgarmos nossas ações. Muito obrigado. Nosso encontro de final de noite, programa Ponto de Equilíbrio. Boa noite.